Foi não, Jack Smith. Somos quatro, é a quanto mais espinho, menos espinho. Quando souberem. Vitória! Não, então onde é que vocês passaram a noite? No Júlio. No Júlio de Gouveia, no Júlio de Gouveia. Então, não, é só para a gente três. É só para a gente três, não é bem? É mais um foi, outro que o matou! Para mim já chega. Este não lá. Rio, rio. Este foi daqueles que rio. Amanhã venho aqui tomar um pequeno almoço, amanhã não daqui nada.